Oi, meninas! Agora já são 2h14, tô aqui só pela misericórdia do Senhor. Vou arrumar meu cabelo agora, o Biel acabou de dormir. Hoje é sexta-feira, tá gravando um vlog pra vocês. Agora do final da tarde até a noite. E é isso, já convido vocês a deixar o like, se inscrevam no nosso canal e me sigam nas redes sociais, principalmente no Instagram, que eu sempre converso com vocês por lá, e agora no TikTok também, que eu tô postando vários vídeos. E é isso, vou arrumar meu cabelo, não vou conseguir filmar pra vocês porque eu vou arrumar ele no quarto. Tá com a luz apagada que o Biel tá dormindo. Aí na hora que eu arrumar, eu vim aqui mostrar pra vocês, vou passar só a chapinha. Tô com a minha tendinite super atacada, gente, meu braço esquerdo tá doendo demais, porque ontem eu fiz uma faxina muito pesada aqui em casa, eu nem gravei pra vocês, porque já tem muito vídeo de faxina aqui, só que ontem eu fiz uma faxina pesada mesmo. Tirei a cama do lugar, tirei a cama do Biel, limpei janela. Nossa, fiz uma faxinona mesmo. Arrastei sofá, limpei baixo tapete, limpei o quarto do Biel. Então hoje eu tô só pela misericórdia do Senhor com dor nos meus braços. Eu vou até tomar um remédio para paracetamol. E é isso, meninas. Já que eu volto com o cabelo arrumado. Meninas, saúde, filho. Que isso? Terminei já de arrumar meu cabelo, ó. O tamanho que tá esse cabelo. Bielzinho acordou, tá grande, né? A gente vai tomar banho, né? Tá grande o cabelo da mamãe? Vou dar banho nele que ele fez cocô. Cocô pininho? Ah, meu cabelo pininho? Tá bom. Vou tomar banho aqui com ele. Já tô lavando roupa também, vou estender daqui a pouco. Minhas unhas já estão pintadas que eu fiz ontem. A mamãe vai dar banho você no banheiro hoje. E é isso, gente, já que eu volto, tá? Vou tirar o cocôzinho dele. Meninas, eu acabei de dar banho no Biel. Gente, tá muito frio. Tá muito frio. Nem o chuveiro tá esquentando direito. Vou lavar essa louça que tá aqui, que a gente comeu. Vou terminar de arrumar minha roupa ali. Tem que pôr aquela do Claudio pra lavar. Enquanto o Biel tá ali brincando com as coisas dele. E é isso, eu já volto a falar com vocês, tá? Oi, meninas. Tá bom. Tô aqui dando janta pro Biel, ó. Já são 7. Ai, prejudicou só o nariz. 7h30. Aqui tem anguzinho, feijãozinho com legumes e carne moída com milho. Comida predileta do Biel é angu. Principalmente se for com frango. Ele ama. Nossa, eu adoro também. Nossa, quem não gosta de angu? É muito bom, né, filho? Angu, polenta. Ai, nesse frio ainda. E o Claudio foi lá buscar salgadinhos pra gente, sabe? Coxinha, empadinha, essas coisinhas do aniversário do Biel que a gente já tinha deixado pago, né? Então, como a gente não vai fazer mais esse ano a festinha dele, só vai fazer ano que vem, 3 anos, a gente tá pegando esse salgadinho aos poucos, porque a gente já tinha pago, né? A gente pagou a metade, aí ia pagar a outra metade quando fosse retirar.
Ai, ai, filho! Pega. Aí a gente vai pegar um pouco agora no centro. Acho que é assim que fala. Pode ir lá buscar. Aí na hora que ele chegar, eu mostro pra vocês, tá bom? Vou continuar aqui dando comida pro Biel. Oh, meu Deus, gente, eu tô com um Demais. problema tão grande com esse celular. Pera Ainda aí, falta alguma travou. coisa, Tom? Sensacional. Voltando Agora, aqui, vamos gente. para a Tô com um fonte da problema com esse notícia celular. O e volta. celular tá Ah, horrível. porque tem muito Sério, mais. ele tá louco. Ele tem vontade própria, né, filho? Ele entra nas coisas a hora que ele quer. Eu tô, às vezes, no celular, mexendo em alguma coisa, sei lá, no TikTok, ou vendo algum vídeo no YouTube. Ele fica malucão, começa a clicar nas coisas. Eu não sei até quando eu vou conseguir gravar vídeo pra vocês nesse canal. Se esse celular morrer, meu Deus do céu, vou Ei, ter que Tom, comprar o que está outro. esperando? Agora não dá pra comprar O outro caminhão celular, velho né? vai te entregar As alguns coisas não estão muito equipamentos? propícias pra Por favor. ficar entrando em dívida. Mas não tem como ficar sem celular, né? Não é também por causa do canal, mas não tem como ficar Olá, sem Zé. O celular. Tom estava esperando por você. Ai, espero que ele Você aguente parece mais um pouquinho. bastante carregado. E é isso, já que eu volto a falar com vocês, tá bom? Meninas, vou mostrar pra vocês o salgadinho, ó. Claudio pegou, tá quentinho. Já coloquei alguns aqui pra mim comer. E olha, falar pra vocês, é muito bom o salgadinho desse senhor, viu? Quem tiver interesse e for aqui de São José, me chama lá no Insta ou aqui nos comentários que eu passo o contato dele. Ele cobra R$ 35 o cento do salgadinho. Você pode pegar assim, variado, se você quiser também. Gente, é muito bom. Esse bolinho caipira aqui, gente do céu. Maravilhoso. A gente vai assistir agora uma série. Vamos deitar ali no sofá, eu já puxei uma parte. Daqui a pouco eu volto a falar com vocês, tá bom? Meninas, outro dia. Gente, olha que bonitinho que eu desenhei. O que que vocês acharam? Vocês acreditam que eu que Este é desenhei, gente? Sério, não é desenho feito. Pode ver que tem até uns errinhos, ó. Eu e o Biel que desenhamos. O Biel me ajudou a pintar, ó. Fez os rabiscos dele, né, filho? Ó, deu os toques dele. Aí eu fiz o Everest, ele que pediu o Everest e o Chase, né, filho? Qual que a gente vai fazer agora? Qual outro? O Rider? Qual então? Ah, eu também fiz. Eu também fiz o Monstros S.A. Só a menina que ficou meio estranha, mas tá valendo. Gente, eu nunca falei isso com vocês, mas eu amo desenhar. Amo. Amo colorir. Eu não sei fazer muita coisa, mas eu amo pintar. Acho que agora a gente vai fazer o Marshall. O bombeiro, pode ser? Olha que coisinha mais linda que a minha mãe deu pro Gabriel. Ela queria ter achado o Chase, mas é um ovo surpresa. Você não pode escolher o bonequinho que vem. Agora a parte de E trás. ela pegou esses três, ó. Ela tentou um, não veio o Chase. Ela tentou outro, não veio o Chase. Ela tentou outro, não veio o Chase. Pecadinho. E não foi muito barato esses cajuinhos. Ela falou, filha, só deu pra pegar três. Aí, olha que bonitinho. Ele tá num ciúme com esses bichinhos. Não tá bonitinho? Hoje já é sábado, é outro dia. Tô aqui com a blusa do Claudio, gente. Tá muito frio. Tá muito frio mesmo. Olha a bagunça que tá isso aqui já. Que a gente tava brincando de desenhar. E eu vou Faróis e finalizar o trens. vídeo, que eu vou começar outro agora. Espero muito que vocês tenham gostado de passar esse meio dia assim com a gente, né? Não esqueça de deixar seu like, se inscreva no nosso canal e me Especial siga para nas redes cortar. sociais, tá bom? Um super beijo e até os próximos. Tchau!